respeito da quantidade de água, vai ser até nessa parte de baixo aqui, onde é colocado o anel de borracha, beleza? Você vai colocar até nessa altura a quantidade de água. Coloquei a água. Agora, pessoal, essa parte, que é a tampa, coloquei até essa proteção aqui, para evitar de estar encostando e tomando choque. Essa parte é a única que vai direto na tomada, beleza? É a única que vai direto na tomada, essa aqui que já fica fixado na tampa. Então, eu vou estar colocando. Pode ver que fica rente aqui a borda aqui, beleza? E esse outro aqui, esse outro parafuso, ele já é sozinho. Ele não está ligado em nada, somente no parafuso. Ele vai ser a nossa regulagem, que aqui vai ser o mínimo e vai aumentando até o máximo. Beleza? Agora sobre essas duas pontas, que é uma ponta que vem nessa parte aqui, que é só ele sozinho, e o outro, tá? É o outro que fica sobrando a tomada, porque o outro está indo direto aqui e está sobrando esse fio, beleza? Então aqui vai ser ligado na tomada, e esses dois fios que sobraram, você vai estar ligando em uma lâmpada ou senão em um motor, beleza? E não importa o lado que você vai colocar a tomada, tá? Se é fase ou neutro, não tem problema não. Qualquer lado você colocar a tomada vai funcionar normalmente. Beleza? Pessoal, mudei o ângulo da câmera para vocês verem melhor. Agora eu vou estar ligando, tá? Aqueles dois fios que sobraram já tá ligado no motor. Tá ligando a tomada. Vocês viram como não aconteceu nada ainda. Agora, a medida do sal, vocês têm que ir pegando assim com o dedo e colocando aos poucos, deixa na regulagem baixa. Até o motor começar a girar. Você viu que eu dei um toque nele, já começou a pegar velocidade. Agora olha só que legal. Tá aqui a regulagem, ó. Aumentou. Diminuiu. Então vou pôr mais um pouco de sal. Mais um pouco. É você que vai regular a quantidade. Você pode ver que agora ele pegou uma velocidade quase toda. Bom, pessoal, esse é o projeto de hoje. Se você gostou, não deixe de curtir, tá? Compartilhar nas suas redes sociais. E você não é inscrito, se inscreva no canal aí. Você vai estar ajudando o canal aí a estar crescendo e sendo reconhecido aí. Beleza? Então, muito obrigado a todos vocês.